E aí, meu povo! Bom dia, bom dia e bom dia, minha gente! Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Espero que esteja tudo muito bem. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus, na medida do possível, né? Simbora para mais um dia de luta, para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir. Para deixar aquele like topado, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, ativar o sininho de notificações e aqui embaixo deixar aquele comentário top, positivo. E é isso, minha gente, vamos que vamos, né? Que Deus nos abençoe, nos proteja nesse dia. Estamos de saída, tá? Estamos indo na cidade de Monte Alegre. Primeiro resolver umas coisas, né, pessoais, tá? E depois eu vou comprar algumas coisinhas aqui para casa que eu tô precisando. Então hoje tem vídeo de compras para nossa casinha, tá certo? E também é dia de feira livre de roupa, né? Então a gente vai passar lá e aí eu vou mostrar algumas bancas lá para vocês e tal. Então espero muito que vocês gostem. Bora cuidar, porque nós nasceu. Foi bonito, não foi rico, né, minha gente? Então simbora. Já chegamos aqui na cidade, já resolvemos tudo o que tínhamos para resolver e agora vamos às comprinhas. Minha gente, eu vim aqui, né, na loja Pereira, escolhi algumas coisinhas de decoração de casa, só que eu vim mesmo no foco principal de comprar alguns vasos para mudar minhas plantas, né? Aí passei na outra ali, peguei e agora eu tô aqui, ó, olhando as coisinhas aqui, porque dona de casa já sabe, né? A gente já passa. O olhinho já brilha pra comprar alguma coisa. Olha que perfeito essa. Muito linda, né? Esses vasinhos aqui também, ó. Olha que lindo esse. Ele é de barro e tem a suculentinha de plástico, né? Tá de 14 reais. Olha que perfeito. Olha. Agora eu tô aqui na parte das toalhas de banho e eu vim comprar duas, né, pra gente usar no dia a dia mesmo, porque as que tem lá, gente, já estão bem surradinhas, sabe? Eu acho bonita essas brancas aqui pra gente arrumar, colocar um aplique e aí depois colocar combinando no banheiro, sabe? Depois eu vou comprar uns kits assim combinando. Mas as que eu vim comprar hoje são básicas mesmo, sabe?
Aí eu vou levar também uma manta pro meu sofá, né? Porque eu comprei algumas capas de almofadas. E aí, como vocês sabem, eu tô trocando algumas decorações, sabe? Tanto do quarto, como da sala, da cozinha, do banheiro. Eu quero dar uma repaginada, sabe? Uma renovada no ambiente. Quanto a calça? Tá de quanto essa daqui? 9,25. E essa? Também. E aquela lá também? Marca é essa. 36. Tem. Olha essa, gente, como é que tá bonita essa daqui, ó. Minha gente, agora eu tô aqui na parte da feira das roupas e olha que vestido lindo. Eu simplesmente tô apaixonada. Tá ventando muito, tá? Então peço desculpas aí por conta do barulho. Mas olha que coisa mais linda. Tem esse outro aqui também. Ele é naquele material de tricô. Ele é muito bonito também, muito chique. Esse outro aqui, ó, nessa cor terracota, né? Que agora tá super em alta. Olha, um ombro só, longo, chiquérrimo, meu povo. Mas vou falar pra vocês. O meu preferido mesmo foi esse daqui, olha só. Ele é muito lindo, só que eu não vou comprar vestido, né? Porque eu não tenho um local agora pra usar vestido, então não vou comprar pra guardar. Eu gosto de comprar e usar. E aí, eu só tô olhando mesmo, né? Resolvi mostrar aqui pra vocês um pouquinho. Tem bastante coisa, pouca banca, sabe? Porque ultimamente as bancas não estão vindo pra feira aqui, mas tem muita coisa. Tem coisinha pra bebê, olha que coisa mais linda do mundo, minha gente, olha isso. Como dizem, o útero até coça, viu? Mas vamos deixar mais pra frente, né, meu povo? Olha, é um mais lindo do que o outro, tanto pra menina quanto pra menino também. Olha esse daqui, listradinho, que lindo. Muito fofo. E, gente, tem cada peça bonita hoje, viu? Olha isso, olha esse cropped. Aí tem essa calça. Tem essa outra aqui também, ó, em tricô, que tá super em alta, né? Essa cor também de verde tá muito bonita. Essa calça aqui, ó, eu comprei duas, aquelas duas lá do início, tá? E aí, quando eu chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês em detalhes os valores e tudo mais, tá certo? Tô mostrando aqui um pouquinho pra vocês as opções que tem aqui, ó. Aí agora, meu povo, uma pequena pausa, né, pra fazer um lanche. Eu tô aqui no estabelecimento de uma seguidora maravilhosa, Micaele. Aí eu pedi aqui uma Fanta uva que eu nunca mais na vida tomei e um enroladinho. Depois do lanche, eu tô aqui já, ó, com todas as coisas que eu comprei hoje, tá? Coisas pra casa, pra mim, olha só, duas sacolas recheadas, minha gente, ó, e bem pesadas, viu? E vocês podem ver que tem pouca banca de roupa hoje, tá vendo? Tem semana que tem mais, tem semana que tem menos. E é isso, minha gente, eu tô esperando aqui o esposo, porque ele foi ali comprar um negócio, e aí quando ele voltar, a gente vai pra casa. Então é isso, minha gente, já saímos lá da cidade, tá certo? Agora estamos indo pra casa. E aí quando eu chegar em casa, eu mostro as coisas que eu comprei lá pra vocês, tá certo? Tudo em detalhes.
Minha gente, acabamos de chegar em casa, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês tudo que eu comprei lá na cidade. O valor também, tá? Já coloquei aqui, ó, tudo sobre a mesa, tá certo? Deixa eu mostrar pra vocês mais de perto. Essas aqui foram as peças que eu comprei hoje, tá? E aí, minha gente, eu vou mostrar todas em detalhes pra vocês e também os valores. A primeira coisa que eu comprei foi esses dois vasos aqui, ó. Eles são vaso ecológico, tá? Eles são feitos de fibra de coco. E, gente, aqui eu vou plantar as minhas duas mudas, né? Uma em cada um desses vasos de orquídea, tá? Elas estão ali fora precisando mudar e tava faltando comprar desse tipo de vaso aqui, tá vendo? Ele é assim, ó, pra colocar, né, assim na parede. E aí eu vou mudar elas pra cá, depois eu mostro pra vocês como elas estão, tá certo? Em cada um eu paguei R$22, foi R$22 esse e R$22 esse. Lembrando que tudo isso aqui eu comprei lá na Pereira Variedade, que inclusive eu já fiz um tour, né, lá na loja e tá aqui no canal, tá? Então se você ainda não viu, é só descer aí embaixo, o link vai estar na descrição e aí vocês podem acompanhar um pouquinho de tudo que tem por lá. Ainda lá, eu comprei esses dois vasos aqui, ó. Eles são bem grandes, olha só. Tá vendo? E eu paguei, gente, em cada um, R$24,50, tá? Eu comprei esse e comprei esse outro aqui pra eu fazer duas mudas de duas plantas que eu tenho aqui dentro de casa. Um eu vou colocar aqui, tá vendo? Que é a minha zamioculca, que tá precisando mudar. E a outra eu vou plantar a minha espada de São Jorge, que tá ali no canto do sofá. Então, acredito que esse tipo de vaso pra canto, principalmente canto de sofá e tal, fica muito bonito. Eu comprei dois. Aí eu comprei também esses dois vasinhos aqui, ó. Eles são de barro e tem esse desenho, tá vendo? Bem bonito, branco com preto. E aí eu paguei R$12,50 em cada um, tá certo? E eu comprei esse outro aqui também. Olha que lindo. Esse aqui eu vou colocar no meu rack e eu paguei R$15 nesse aqui, ó. E vocês sabem, né, que eu comprei as mudinhas de suculenta de plástico. Aí eu vou fazer os vasinhos e vou colocar no meu rack. Acredito que vai ficar bem bonitinho. Então hoje foi comprinhas pra casa, né, como eu tinha falado pra vocês. Comprei também duas toalhas de banho que eu estava realmente precisando muito, tá? Então eu comprei essa daqui, ela é assim, ó. Preta, básica, tá? Bem grande. E aqui embaixo ela tem essa barra assim, tá? Na cor cinza. E nessa daqui, gente, eu paguei R$58, tá? Ela é bem mais grossa, o tecido dela é bem mais pesado, bem mais grosso. E também comprei essa outra. Deixa eu organizar aqui, né? Pra ir ficando tudo organizado pra vocês não se perderem. Essa daqui eu paguei 36 nessa. Ela é nessa cor, tá vendo? Um vinho, não sei que cor é essa, fúcsia, né, eu acho. O detalhe dela é diferente, é como se fossem umas bolinhas, tá vendo? Só que ela é bem mais fina, então por isso eu paguei menos nela. E eu não comprei a toalha do rosto, porque essas aqui, gente, são toalhas pra gente usar no dia a dia mesmo, tá? Eu tava precisando dessas toalhas de uso mesmo. As de rosto, eu gosto de comprar quando eu compro o conjunto pra deixar lá arrumadinho, né? Como eu tenho aquele conjunto branco, que é bordado as flores, tudo em ponto cruz, na mão. Então, aí eu gosto de deixar mais arrumadinho. Mas toalhas pro dia a dia, acaba que eu não compro, porque essas aqui é só pra gente, tipo, se enxugar quando tomar banho. Então, a gente não vai utilizar a toalha de rosto, a gente só usa a toalha de rosto do conjunto, né? Então, eu não compro, já economizo por esse lado, entendeu? Aí eu comprei essas duas. Comprei também essa manta aqui pro meu sofá. Ela é de 1,70 por 1,40, tá? Eu paguei R$41 nela. Escolhi essa cor, gente, porque, como eu falei pra vocês, né? Agora eu vou começar a comprar algumas coisas pra casa. Tô querendo mudar algumas decorações aqui. E comprei algumas coisas na Shein, só que eu tô esperando chegar. Inclusive, umas capas de almofada. Então, eu já antecipei, né, fui lá e comprei essa manta aqui, ó, pra usar no sofá. Olha só como é bonita. Bem simplesinha, clean. Meu sofá é escuro, né, ele é um verde aspargos.
Então, com essa cor, vai ficar super combinando com o que eu quero e com o conjunto de almofadas que eu comprei. Então, olha só, ela tem essa finalização assim, tá vendo? E aí, eu vou lavar, né, direitinho tudo pra depois começar a usar. Só que eu vou usar ela quando as capas de almofada chegarem, tá certo? Então, vamos aos valores. É, nos vasos, né, esses vasos aqui e esses dois aqui, ó, vamos tirar esses daqui. Então, nesses dois vasos aqui e nesse aqui, eu paguei R$ 93,00. Como vocês sabem, as lojas Pereiras são duas, né, uma do lado da outra. Então, em uma eu comprei isso aqui, tá, e na outra eu comprei isso aqui. Aí, as duas toalhas de banho, a manta do sofá, esses dois vasinhos e esse outro aqui deram um total de, cadê? R$ 175,00, tá certo? Eu vou chegar vocês aqui mais pra perto pra vocês verem a notinha. Essa daqui é a primeira notinha, tá? Ignorem a minha unha, minha gente, que o esmalte começou a sair já, tá na hora de tirar, né? Por isso que eu não gosto de pintar unha, tá? Porque eu acho que quando começa a sair, fica horrível. Mas, enfim, vamos voltar aqui ao que interessa, né? É, aqui tá escrito, tá vendo que os vasos, os maiores, eles são de 48 litros na cor terracota. Aí, as duas unidades ficou por R$ 49,00, tá? Já que é R$ 24,50 cada um. E aqui embaixo, os vasos, né, de fibra de coco, duas unidades, cada uma por R$ 22,00 e ficou por R$ 44,00, tá bom? Então, o valor total foi de R$ 93,00. Essa daqui é a segunda notinha, tá bom? Então, a toalha de banho, né, aquela menor, tá vendo? Foi por 36, aí eles dão um descontinho e ela saiu por 34,20, tá? Aí a outra toalha de banho, ela era de 58, e aí com desconto ficou por 55,10. A manta do sofá era 41, com desconto ficou por 38,95, tá? Aí aqui os dois vasinhos, ó, por 12,50. Tá, então eles iam dar ali um valor de R$ 25, né? E aí ficou por R$ 23,75. Vasinho de porcelana, aquele que eu mostrei pra vocês que foi R$ 15, ficou por R$ 14,25. Totalizando assim um valor de R$ 175. Aí com desconto ficou por R$ 166,25. Então, totalizando as duas notinhas, saiu no valor de R$ 259,00 a nossa comprinha de hoje, né, pra nossa casinha, tá certo, minha gente? Aí agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá na feira pra mim. Aí lá na feira eu comprei duas calças, tá? Eu comprei essa daqui, ó, ela é skinny, né, porque eu não tenho calça skinny, eu só tenho calça assim, bem larga, nessas wide, né, wide leg e tal. E aí, eu comprei essa daqui, preta, ó, skinny, bem justinha, e cada uma delas foi R$ 95, tá? Então, a minha primeira escolha foi essa, ela é bem bonita, básica, né, como vocês já sabem que eu sou bem básica. E também peguei essa daqui, ó, ela é numa tonalidade de azul, também skinny, bem justinha, ó, pra tentar mudar um pouco. Só que ela tem esses detalhes destroidezinhos que vocês sabem que eu amo, né? E aí eu comprei essa daqui. Aí, como eu falei pra vocês, cada uma delas foi R$ 95, tá certo? Não comprei nada pro esposo, né, hoje, porque eu comprei umas camisas e acessórios pra ele, lá na Shein, junto com as capas de almofadas e tal. E aí eu tô esperando chegar. Então, assim que chegar, eu mostro aqui pra vocês quais são os produtos, os valores, referência e tudo mais, tá certo? Então é isso, meu povo. Essas foram as comprinhas de hoje. Muito obrigada por assistir, obrigada pela companhia, né, de ir com a gente, me fazer companhia nas compras. Espero muito que vocês tenham gostado, tá certo? Vou encerrar esse vídeo por aqui, porque ainda hoje eu vou começar outro vídeo. Dessa vez, gente, eu vou gravar lá o curral
porque eu sei que vocês estão com muita saudade, né, das mimosas, dos gatinhos. E aí eu vou mostrar tudo pra vocês, mostrar como tá as mudanças por aqui, tá? Porque já teve muita mudança, só que eu tô sem tempo de gravar aqui pra vocês. Então agora à tarde eu quero gravar outro vídeo, mostrar tudo em detalhes lá, como é que tá acontecendo, tá certo? Então é isso, fiquem com Deus, um abraço na família, se cuidem e até o próximo vídeo, se Deus quiser!